Crescer Brasil, amigos. Hoje, dia 7 de janeiro de 2023, estamos aqui na entrada da Cidade Nova, junto ao bairro 17, né? Vai dar mais ou menos agora 5 horas da tarde. E estamos aí, né? Como eu disse, o rio está enchendo, o rio Pomba de Cataguases. O tempo aí está assim, nublado. Eu acredito, aqui não está chovendo nesse exato momento, mas na cidade de Cataguases, onde é a cabeceira, um pouco acima, o rio Pomba, o que nos fica informado é que está chovendo, né? Então estamos aqui na entrada da Cidade Nova, perto da igreja metodista do bairro, conhecido como 17, ao mesmo tempo Campo Alegre, metodista lá embaixo, vou estar em cima dela. Então estamos aí, ó, tem um cidadão passando ali, eu não sei, ó, vou tentar captar lá para vocês, olha lá, debaixo da árvore. Eu peço para vocês mais uma vez que assistam o vídeo até o final e dê uma força para mim aí, se cadastrando no canal, isso conta muito, se quando você assiste, melhor ainda fica. Eu, como disse em outros vídeos, não vou entrar aqui dentro, porque, né, a gente sabe, né, leptospirose, aqui tem o depósito de gás, né, o conhecido como Grupo Tangará, entendeu? Eu acho que é o posto 2 deles, entendeu? E tá armando muita chuva para lá aí, ó, é muita água nesse lugar. Então, toda época que começa as chuvas, aqui na cidade de Santo Antônio de Pádua, fica assim, né, muitas obras em... foi feita, né? Hoje ela passou a ser regular, mas antigamente, né, o lugar que não podia ter sido construído, foi construído. E hoje a água procura lugares, né? Quando não dá dentro do rio mais, ela procura ir, ela vai ir aonde é o caminho, entendeu? Então ela vai. Antigamente, eu acredito, não sei, sou tão antigo aqui, muitas pessoas lá, eu acredito que dá para chegar lá, se eu for por trás aqui, por outro lado ali, eu acho que dá para me chegar lá. Tá vendo? A menininha atravessando a água. Eu não atravessaria, né? Chegar em casa tem que dar um banho de álcool na perna. Ó. Muitas pessoas também aproveitam, né? Pra brincar um pouquinho, descontrair, que é um perigo, não aconselho aqui no vídeo fazer isso. Entendeu? Ó, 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 ó. Tá vendo? Ó. Entendeu? Entendeu? Se aqui tá assim, por trás ali, ó. Ó, ali, ó, por trás daquela casa de vidro lá, tem uma rua também. É, porque é muito mais baixo que aqui. Então, se aqui tem água, pode ser que sim, pode ser que não. Se der, eu vou dar uma passada lá também. Acredito que não dá, entendeu? Ó, tá ali, ó, aqui tudo tomado. Então, essa praça aqui, que é uma praça de alimentação, à noite, entendeu? E pra quem mora no bairro, funciona normal. Entendeu? Todo mundo vindo aqui, porque aqui não tem água, lá pra onde eu moro lá. Tá vendo? Eu pausei um pouco o vídeo, essa é uma praça de alimentação. Fala que é Cidade Nova, mas não é Cidade Nova. Cidade Nova é do outro lado da ponte. É o maior bairro mais populoso aqui, entendeu? Tanto tem muitos caminhões no movimento, tá vendo? Aqui quem vinha aqui, ó, eu aqui, eu tenho, né, o mercado, o supermercado Fluminense, aqui atrás, aqui perto. Então a noite não atrapalha muito, tá vendo? Tá marcando, ó, o tempo tá chuvoso aqui, ó, eu saí. E a água tá pertinho aqui, mas aqui em cima dessa praça ela não vem, entendeu? Dizem que Cataguases, né, vai subir muito, ó lá, ó, muitas pessoa se aventura, ó, ó, atravessar, entendeu? Isso é hoje, né, dia 7, né, num sábado, tá vendo? Num sábado, entendeu? Vai mais um casal aí de moto, moto alta, eu não arriscaria, porque é onde tá indo ali é mais fundo. Se ele passasse por aqui, era muito mais vantagem, mas eu acredito que não, que está indo via água, entendeu? E já muitas pessoas que moram aqui, ó, como esse senhor aqui, tá vendo? Tá tranquilo ainda. Dá para se locomover ali, tem uma padaria mais na frente, um material de construções, entendeu? E Pádua, dia 7, né, de janeiro de 2023, estamos vivendo mais uma vez, toda a época, entre final de ano, quando começa a época da chuva, você pode escrever, né, eu vou estar aqui, Crescer Brasil, amigos, tamo junto, né, vou andando até ali, como eu disse, é perto da igreja metodista do bairro Campo Alegre, não sei quem é o pastor, já congreguei ali. Então tamo aí, o pessoal tá vindo, tá olhando, entendeu? E assim nós vamos, aí metodista é aí, ó. Ó, a igreja metodista do bairro Campo Alegre, ó, esse tempo, esse prédio aí, entendeu? Tamo junto, me dá essa confiança aí, obrigado.